na noite de hoje, essa semana, gente. Então, nós temos da paróquia Santa Terezinha de São Bernardo do Campo, o grupo Sarados Consagrados a Maria, com a peça São José é o Maior. O texto é uma adaptação do poema do Padre Manuel Alencar, e a direção é da Graziella Stromberg. Essa peça conta uma história sobre a devoção de um homem a São José, que após sua morte foi barrado na porta do céu por São Pedro, porque não tinha uma vida de real piedade. Mas como tinha como devoto o pai São José, a intercessão do santo junto a Deus fez com que o devoto tivesse outra chance. Então, em instantes, a gente começa a esperar. E por desgraça suprema que me causa compaixão.
não está presente ao Eterno, já que no céu não tem lugar, pois foi condenado ao inferno. É porque Deus falou desse jeito, já foi condenado ao inferno. O pobre devoto, esmagado pela dor e pelo medo, o triste mísero réu, ao lado do seu saquinho, sentou-se à porta do céu. Tudo bem, vai chamar São José. Como é? São José, receba a tua vida a Deus. E São José foi interceder por seu devoto. Senhor, não é por nada não, mas chegou aos meus ouvidos que um pobre devoto meu foi condenado ao inferno. Eu não estou me queixando da vossa justiça, muito menos da vossa divindade. Mas é que agora, em lugar algum, São José terá mais autoridade. Sendo assim, Senhor, está difícil, né? Vou ter que me retirar de volta para o mundo, pois sem prestígio nem força, no paraíso eu não fico. Essa asa aqui tá embaçada, hein? Ô pai, tá na hora de fazer a funilaria aqui, viu? E deixando o Pai Eterno surpreso com essa atitude, São José foi se afastando, meio triste, meio rude. Angustiado, decide falar com a sua esposa. Maria, vamos lá nessa bagagem. Então, o santo menino, vendo tanta movimentação, foi logo perguntando a Maria. Sempre humilde e obediente, disse a Virgem Maria. Não sei, meu filho. Meu filho, vamos voltar agora mesmo. Volta para Nazaré. Depois de 5 pontos, a Maria apresentou meus pais e parentes. Nesse momento, o céu estava uma tremenda confusão. Pois os apóstolos, os anjos e os santos ficaram sabendo que a Sagrada Família ouviram os cochichos e fiéis e decidiram seguir a Jesus, Maria e José. São Pedro, seguindo a voz do Pai Eterno, continuava à porta do céu e espantado, só olhava para aquela gente. Já o devoto sossegadinho diminuiu a agonia e caiu junto ao seu saco, olhava tudo e sorrindo. Isso assim não pode ser. Sozinho no paraíso não posso viver. Preocupado com o rumo que as coisas tomaram, o Pai Eterno foi falar com São Pedro. Pedro, que venha esse devoto viver aqui, por reformar a sentença que contra ele escrevi. É de fato escandaloso que um amigo de São José caísse no inferno. Homem, te perdoo por minha grande clemência. Volte à terra mais um ano e faça a penitência. Volte depois preparado para o rigoroso juízo e não venha mais trazer desordem ao paraíso. Para a Sagrada Família, este momento foi de alegria suprema. O céu vibrou de alegria e o devoto ficou muito contente. São José é o maior! Esta história vem mostrar-nos o poder de São José. Quem quiser mesmo salvar-se, tenha ele. Thank you.
provações maiores, aflições e tribulações, o ano de novas valeu? Valei-vos, São José. Mas livrai-nos do mal. Amém. Nós estivemos aqui reunidos e retornamos para casa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a todos.